Oi, tudo bem? Preciso de um bilhete normal. Taxi. Oi, como vai? Preciso de um bilhete diário. Taxi. Dog. Taxi. Oi, tudo bem? Um bilhete curta distância, por favor. Tudo bem? Oi, tudo bem?
prudente. Preciso de um bilhete curta distância. Danke. Olá. Um bilhete normal, por favor, motorista. Danke. Tag. Alô. Oi, amigo. Preciso de um bilhete diário. Oi, como vai? Olá. Preciso de um bilhete diário. Danke schön. Um bilhete diário, por favor. Distância, por favor. Danke schön. Olá. Um bilhete curta distância, por favor. Hallo. Einmal Schüler, bitte.
Danke. Olá, preciso de um bilhete curta distância. Danke schön. Olá, tudo bem? Oi, tudo bem? Oi, amigo. Oi, um bilhete normal, por favor, motorista. Alô, por favor. Precisa aprender a dirigir. Oi, motorista. Um bilhete normal, por favor. Oi, preciso de um bilhete diário. Thank you.